fácil não. Olha aí. Eita, olha. É fácil não, o povo aqui é corajoso. Tem que ser, tem hora que não tem que fazer, tem que trabalhar, tem que fazer compra. Olha aí pra vocês aí. Situação. Às vezes os carros ficam atolados aqui. Aí tem que chamar trator, caminhonete, pra ajudar, olha pra vocês verem. Complicado. Aqui é município de Monte Azul. Município de Monte Azul. As autoridades aí de Monte Azul, prefeitos, vereadores, olha aí, ó. Ô pessoal, olha pro povo aqui, ó. Traz pelo menos umas duas caçambas aí de pedra, cascalho, joga aqui, ó, pro pessoal passar. Olha a situação disso aqui. Muito complicado. Né? Fazendo esse vídeo aqui até pro protesto aí, as autoridades aí da nossa cidade de Monte Azul. Olha, olha com carinho aqui pro povo, ó. Às vezes, chegando na época da política, ano de eleição, aí os vereadores vêm pedir voto, né? Tô fazendo esse vídeo aqui, vou deixar registrado para quando o pessoal vir aqui pedir voto, a gente mostrar. Olha para vocês verem a situação aqui, ó. Olha aí. Olha. É uma situação muito complicada, ó. Olha para vocês verem. Muito complicado. As entradas, como é que tá? Ó. Muito difícil.